filmando já. Acorda. Qual é? Caraca. Qual é, cara? Acordica. Ô, Vina. Ah, não. Ah, agora te acorda. Pode deixar um homem cansado dormir, não? Já chega. Tá bom, mulher. Que isso? Agora deixa eu entrar, por favor. Vinha! Cadê a Vinha? Vinha! Não. Seu filho... Tá bom, para de filmar.